Sou o professor Júlio César Sanches e com muita alegria quero dividir com você, quero agradecer com muito carinho você que me acompanha nas redes sociais. Nós somos o maior canal de direito imobiliário do Brasil, o maior canal de direito imobiliário do YouTube, ou seja, nos tornamos a maior comunidade, o maior grupo. Isso é muito legal para dividir questões importantes do direito imobiliário, o dia a dia, prática jurídica, e tudo com base nos meus livros, com base nas minhas aulas, com base meus queridos colegas advogados e advogadas. Então é uma honra, é muito bom ter você aqui. Quero agradecer de corpo e alma. Muito obrigado pelos pensamentos positivos, pelas boas vibrações. Agradeço você. O mais importante é você que apoia, que me segue, que traz as suas dúvidas. É o mais importante, gente. De fato, isso faz a gente continuar. Então, muito obrigado. Fico até emocionado aqui. Realmente é uma alegria muito grande de ser o maior canal de direito imobiliário do YouTube, o maior canal de direito imobiliário do país, do Brasil, o maior grupo, comunidade, com muito carinho. Muito obrigado pela confiança, pelo carinho e respeito. Estou sempre aqui para ajudar. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado.